If we can sign the trust. Nope. It was at this moment he knew. He fucked up. Tá no teu pé, pênalti, Binho na bola, Binho ao paredão, e aí, Binho, Binho ao paredão, Binho pica-pau ao paredão. Já o Toro do Professor, Binho ao paredão, e aí, Binho, bateu, Binho! É a última chance com o toque de bola, viu? Beco Galguinho ou Alcimar. Pode ser a última chance com o toque de bola. Finalzinho de jogo. Falta perigosa. O toque de bola. Falta perigosa. E vai, e vai. Alcimar. Penalidade máxima pro Guaracha. Vamos na bola. Tá faltado, viu? Vamos na bola. Autor do gol. Vamos na bola. Partiu Bambá, partiu Bambá, o Macacara Bambá, Bambá! Ele é ridículo! Eu fiz 3 gols em uma partida pelo Campeonato Mineiro Sub-17. Pré-eleição, esquema tático. Primeiro gol. Olha isso, muito frio na frente do goleiro. Segundo gol. Dei aquela viradinha de pé. Não vai no olho o goleirão. Terceiro gol. Esse merece 1 minuto de silêncio. Deus acima de tudo.